Olá, o que eu vou ensinar para vocês hoje é fazer esse pequeno sapatinho de bebê. O pessoal tem pedido nos meus vídeos, né, que eu faço bolsinhas e eu gosto muito de trabalhar com pérolas. Então, eu vou ensinar para vocês o passo a passo desse pequeno sapatinho aqui de bebê, né? Ele vai servir assim de 3 meses a 6 meses em diante, tá? É um sapatinho que vai ser fácil de fazer, desde que vocês prestem bem atenção nos pontos e na minha explicação. Para esse sapatinho, eu vou precisar de uma agulha, número 1.5 ou número 2 da Tulipe, que eu estou usando. Nós vamos usar um botãozinho assim, para fazer o lacinho, o acabamento do lacinho, um pedaço de fita de cetim, um botãozinho. Também vamos precisar de contas, pérolas, eu uso a número 6, eu gosto de usar com esse furinho aqui grande, para que dê para introduzir a agulha nele, tá? E eu vou usar a linha de algodão, que essa linha aqui, eu consegui, eu não encontrei outra marca de linha, então eu comprei a Cleia 5, mas eu vou usar Cleia 5 assim, na cor marfim, tá? As pérolas também são na cor marfim. Eu vou usar com dois fios assim, para iniciar o nosso trabalho. Deixa eu arrumar aqui a cam para não ficar batendo o braço e não ficar balançando. Senão meu vídeo fica com tremedeira, né? Então vamos lá dar início ao nosso trabalho. Para dar início ao nosso trabalho, nós vamos começar aqui pela parte de baixo da solinha do pé. Então eu vou puxar a minha linha usando os dois fios, né? Se você for usar a linha Anne, você usa um fio só. Então, eu dou uma viradinha assim na agulha, faço uma laçadinha e faço a primeira correntinha assim. Puxo bem, ficou bem presinha. Agora, nós vamos fazer 14 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. Eu tenho visto bastante vídeos por aí que o pessoal coloca a pérola no fio, mas nós não vamos colocar a pérola no fio, nós vamos colocando pérola por pérola de acordo com o decorrer do nosso vídeo. Agora eu vou subir mais 3 correntinhas, 1, 2, 3, e contando 1, 2, 3, a 4ª correntinha, contando com a agulha, inserimos a agulha e fazemos um ponto alto no mesmo lugar, assim. O ponto alto nada mais é que uma laçada na agulha e tirando 2 vezes. Vamos fazer mais um ponto alto no mesmo espaço. Assim. Inserimos a agulha, tiramos 1, 2 vezes. Agora, nós vamos fazer os próximos pontos altos. Um ponto alto em cima de cada correntinha. No meio de cada correntinha do ponto de base. Então, nós vamos fazer um ponto alto até o final dessas correntinhas que a gente fez. Vamos fazer junto, porque não é demorado, ele é rapidinho de fazer, tá? Nas próximas carreiras, eu vou cortando o vídeo, porque senão vai demorar muito, fica muito longo o nosso vídeo. E um vídeo muito longo, o pessoal enjoa de ficar assistindo, né? Mas eu gostaria que vocês assistissem por inteiro o meu vídeo, pois no caminho eu sempre dou dicas e truques e também os passo a passo de todos os nossos pontos. Não quero que vocês tenham dúvida nenhuma. Se tiver alguma dúvida, você deixa aqui embaixo no meu canal e assim que puder eu responderei o quanto antes. Ok? Vamos lá, estamos chegando aqui ao final das nossas correntinhas. E agora, na primeira correntinha que a gente fez, ou seja, na última aqui da carreira, nós vamos fazer um ponto alto, mais 4 pontos altos aqui dentro. 1, 2, no mesmo buraquinho, tá? 2, 3, 4.
e mais um para a gente voltar na carreira. Então, automaticamente, a gente ficou aqui com um ponto alto do início, que foi aquele retinho, mais 4 mais 1 são 6 pontos altos. Na próxima correntinha, a gente faz um ponto alto. E assim, a gente vai também embutindo o nosso fiozinho. Sabe aquele fiozinho que a gente deixou ele soltinho no início do nosso trabalho? Você vai pondo ele aqui no meio do ponto. Então, vamos fazer um ponto alto em cada correntinha do ponto de base. Note que ele vai ficando na mesma direção dos pontos da carreira anterior, na primeira carreira de vinda. Agora, nós estamos voltando com a carreira. Assim, espero que vocês estejam vendo direitinho. Ele está ficando assim o nosso pontinho, tá? Vamos lá. Continuando. Até chegar na primeira correntinha, ou seja, na última correntinha aqui. Onde a gente fez aqueles 3 pontos, porque foram 3 correntinhas, mais 2 pontos no mesmo lugar, foram 3 pontos, né? Então, chegamos aqui, no início, aqui onde tem os 3 pontos, olha, tem as 3 correntinhas, mais 2 pontos são 3. Então, nós fazemos um ponto, mais 2 pontos, formando assim 6 pontos. Na segunda, primeira, segunda, terceira correntinha, inserimos a agulha e tiramos de uma vez só no ponto baixíssimo. Ele ficou assim, tá? Tomara que vocês consigam enxergar direitinho, apesar de ser uma linha clara, né? Eu vou falando passo a passo também, vou narrando passo a passo. Agora, nós vamos subir 1, 2, 3 correntinhas. Vamos inserir a agulha no próximo ponto alto. Próximo ponto alto. E vamos fazer 2 pontos altos no mesmo lugar. Assim. Por quê? Porque de agora em diante, a gente vai aumentando aqui. Porque senão ele fica uma cumbuca. Então, foram 2 pontos altos. No próximo ponto alto, mais 2 pontos altos, né? Que foi o ponto da viradinha. Agora, nós já chegamos no ponto que foi reto aqui, olha. Bem aqui. Eu não sei se eu chego perto da câmera, eu fico longe, para dar para vocês enxergar direitinho. Agora, vamos fazer um ponto alto em cima de cada ponto alto da carreira anterior. Assim. Eu vou chegar até a voltinha ali para fazer junto com vocês, para vocês não perderem nada. Assim, olha. Opa, tirei 3 vezes, 2 vezes só. Vamos fazer bonitinho, caprichadinho. Porque vai no pé de bebê e todo mundo gosta de olhar o pé do bebê, inclusive os detalhes, né? Que tem no sapatinho, na roupinha do bebê. Olhando quem fez esse sapatinho, foi você que presenteou ou foi você que vendeu o sapatinho, entendeu? Aí surgem mais encomendas para você também, né? É gratificante quando alguém elogia o seu trabalho. Chegamos aqui no primeiro ponto, que foi da rodadinha dos 6 pontos. Então, nós vamos fazer 2 pontos altos em cima de cada ponto alto de base. 2 pontos altos em cada ponto de base. Vamos lá. 2. 2. Então, se tinha 6 pontos alto do ponto de base, nós vamos ficar com 12, porque nós dobramos o tamanho, o número de pontos, né? E o último aqui,
2. Você vai ter a certeza que você fez direitinho quando você virou a carreira e ele ficou assim. Ele ficou retinho, ele não ficou assim. Se ele ficar assim, é porque você fez ponto a menos. Então, ele vai ter que ficar assim. Agora, a gente vai voltar fazendo um ponto alto em cima de cada ponto alto de base. Até o início dessa nossa carreira. Opa, vamos lá. Continuando aqui o nosso sapatinho de crochê, né? Vamos estabilizar aqui a câmera. Então, nós chegamos aqui no final. Deu um pau no meu vídeo aqui atrás, vocês perceberam? Mas tudo bem. 2 pontos altos em cima de cada ponto alto. Fazendo a voltinha aqui. Igual a gente fez aqui na parte de trás da carreira. Gente, tá um barulhão aqui. Começou uma chuva. Olha que ninguém merece. No fim vou ter que parar o vídeo. Porque é muito barulho. Contando 1, 2, 3 correntinhas, você insere a agulha e você fecha aqui o seu ponto. Então, ele ficou assim. Vamos subir mais 3 correntinhas. 1, 2, 3. E em cima de cada ponto alto, nós vamos fazer 2 pontos altos aqui nessa parte aqui da viradinha. Nessa parte aqui assim, ó. Até a gente chegar aqui. Depois a gente continua com um ponto alto só e faz 2 pontos altos em cima de cada ponto alto. 1 ponto alto só e voltando fazendo 2 pontos altos aqui. Assim. 1, 2. Eu apaguei uma luz aí pra ver se ficava melhor o vídeo, mas parece que tá ficando do mesmo jeito, né? Depois eu vou editar e ver se eu melhoro um pouquinho essa claridade, pra não ficar muito forte. Agora, vamos fazer um ponto alto. Terminamos a viradinha aqui. Vamos fazer um ponto alto em cima de cada ponto alto. Até o término da nossa terceira carreira. Então, aqui é um ponto alto em cima. Aqui, quando começa a viradinha aqui, vocês notam que a viradinha aqui é 2 pontos altos em cima de cada ponto alto até aqui. E aqui volta 1 ponto alto em cima de cada ponto alto. Aqui volta 2 pontos altos em cima de cada ponto alto, até a gente chegar aqui e arrematar o nosso trabalho. Vamos lá, então? Vamos fazendo e vamos ver como é que tá ficando, tá? Só um momentinho. Aqui, então, vocês entenderam, né? Eu vou terminar aqui e já volto aqui pra gente começar a parte do nosso sapatinho colocando as pérolas. Já volto. Chegamos aqui, né? Então, já demos a volta, né? Ele ficou retinho, belezinha, igual aqui, esse fundo. Agora, nós vamos fazer esta carreira de pérolas. São 3 carreiras de pérolas que a gente vai fazer tudo por igual. Nós vamos fazer o seguinte, vamos subir 1, 2, 3 correntinhas. Pegamos uma pérola, assim, inserimos a agulha na pérola, igual a gente fez a bolsinha, tá? E em cima do próximo ponto alto, entre aqui, ó, a correntinha, ela é bem assim, tá? Ela é aberta, então tem a parte de trás da frente e a frente da correntinha. A gente pega por trás da correntinha aqui, em cima do ponto alto, próximo ponto alto. Puxamos o fio por dentro da pérola, tiramos numa laçada e mais uma laçada, para ele ficar na altura do ponto alto. Próximo ponto, 1 ponto alto em cima do próximo ponto alto, assim, no meio, bem aqui no meio da correntinha, assim, olha, aqui no meio da correntinha, 1 ponto alto. Então, fazemos assim. Agora, a gente vai fazer a volta inteirinha assim, sem aumentos, tá? Por quê? Porque o sapatinho vai pegar o corpo. Agora, a gente vem ao próximo ponto, inserimos a agulha na pérola, assim. Inserimos a agulha no meio da correntinha do próximo ponto alto de base, puxamos o fio. O fio a gente puxa por dentro da pérola, assim.
tiramos numa laçada e tiramos em duas laçadas. Próximo ponto, um ponto alto em cima do próximo ponto alto. Vou fazer mais uma vez. Pegamos a pérola, ela tem um orifício grande. Inserimos a agulha na pérola e inserimos a agulha no próximo ponto alto de base, aqui, bem no meio da correntinha. Assim, puxamos a laçada. Essa laçada a gente vai puxar por dentro da pérola. Assim. Ficou assim, certo? Agora a gente tira em uma laçada, em duas laçadas. Próximo ponto, um ponto alto. Assim. Vamos fazer mais uma só para vocês verem direitinho. Eu quero que chegue bem aqui perto da câmera. Olha, a correntinha ela está bem aqui, certo? Tem a parte da frente e a de trás. Então, a gente pega uma pérola, insere na agulha, assim. Inserimos a agulha no meio da correntinha aqui do ponto alto de base, puxamos o fio assim. Esse fio vai por dentro da pérola, assim. Tiramos em uma laçada, tiramos em duas laçadas. E assim nós vamos fazer toda a volta do nosso trabalho até a gente chegar aqui. No início, sempre com um ponto alto e um ponto com pérola. Damos a volta inteirinha sem aumentar nenhum ponto ou diminuir nenhum ponto. Sempre um ponto alto em cima de cada ponto alto, ponto de base, tá? E ele vai ficando, o nosso trabalho vai ficando assim. E pelo avesso ele vai ficando assim, ok? Vamos lá? Bom, chegamos aqui, ok? Eu vou abrir mais a janela aqui para deixar uma claridade maior para vocês verem. Você vai medir metade do seu sapatinho aqui, ó. Você vai dobrar ele e vai medir ele pela metade, para ele ficar bem certinho. Aqui eu já medi, eu coloquei um fiozinho marcando aqui e um fiozinho marcando aqui, né? Então, vamos lá. Deixa eu arrumar aqui o vídeo bem certinho para vocês. Quando chegou aqui, nós terminamos a terceira carreira. Então, o que, que você vai fazer? Você vai subir uma correntinha, assim. E você vai fazer um ponto baixo em cima de cada ponto de base, assim. Um ponto baixo. Aí, você vai fazer esses pontos até chegar à primeira marcação da metade do sapatinho, aquela que nós marcamos, ok? Então, vamos fazendo a volta toda aqui, a volta toda não, até o pedacinho aqui com ponto baixo, assim, e aí nós vamos mostrar como que vamos diminuir a parte de cima, de que fica em cima do peito do pé do sapatinho, tá? Então, nós chegamos aqui, ó, na metade da marcação. Então, nós vamos tirar esse fio daqui, que eu marquei. Esse fio foi o fio da marcação. Tiro. Aí, você vem antes da pérola, faz um ponto baixo e sobe uma, duas correntinhas. Agora, como que nós vamos fazer? Vamos fazer assim, pulando um ponto de base, você vai fazer assim, pula o ponto da pérola e um ponto alto. Pula o ponto da pérola e no próximo ponto alto, um ponto alto. Nós estamos pulando um ponto, tá? Pula o ponto da pérola, no próximo ponto alto, um ponto alto. Nós vamos fazer até a marcaçãozinha da outra metade do sapatinho. Vocês vão perceber que ele já vai fechando. Porque nós estamos fazendo um ponto alto, mas estamos pulando um ponto alto. Assim, olha. Vocês vão fazendo aqui junto comigo. Vão olhando, vão fazendo. Se vocês verem que eu tô fazendo um pouco rápido demais, vocês dão uma pausinha aí no vídeo. Opa, peguei o ponto errado. Um ponto alto, no próximo ponto alto, pulando um ponto alto, um ponto alto. Pula o ponto onde está a pérola, né?
Assim fica mais fácil vocês marcar. Pula o ponto da pérola e faz um ponto alto. Pula o ponto da pérola e um ponto alto. Vocês podem ver que o sapatinho ele já vai fechando, assim, ó. Ele já vai fechando essa parte aqui. Pula um ponto da pérola, um ponto alto. Pula um ponto da pérola, um ponto alto em cima do ponto alto. Aqui. E vamos tirar aqui o fiozinho que está marcado na metade do caminho. Vamos tirá-lo assim. E vamos fazer mais um ponto alto aqui, como nós fizemos no início. Ok? Agora, você desce aqui uma, duas, três correntinhas e faz um ponto baixo em cima de cada ponto alto do ponto de base. Assim. Vamos fazer esse ponto baixo aqui, em cima de cada ponto de base, até chegarmos aonde a gente começou aqui o ponto baixo, ok? Vamos lá, então. Olha só como ele já formou o corpinho do sapatinho. Chegamos aqui, e agora, no primeiro ponto baixo que você fez, você insere a agulha e faz um ponto baixíssimo, uma correntinha e tira tudo da agulha. Aí, você vai cortar e vai arrematar esse ponto, embutir todo esse ponto aqui por dentro dos outros pontos, para não aparecer. Assim, você puxa e vai embutindo aqui por dentro dos pontos e deixa bem fechadinho. Agora, você vem aqui na parte da frente. Na parte da frente, então, você vai contar aqueles pontos altos que você fez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pontos altos, certo? Então, como que a gente vai fazer? A gente vai fazer esse acabamento aqui em perolinha. Para fazer esse acabamento, você vai pegar, vai subir no primeiro ponto que você fez aqui das três correntinhas. Aqui no primeiro ponto. Você dobra o fio e puxa. Aí, você faz três correntinhas. Duas correntinhas dá. Aí, você vem, pega uma pérola, enfia na agulha. E em cima do primeiro ponto alto, você dá um ponto, puxa o fio de dentro da pérola e puxa fora, como a gente fez nas outras pérolas. Um ponto alto no próximo ponto alto. Uma pérola. Puxa o fio, passa por dentro da pérola, tira uma, tira duas vezes. Um ponto alto. Então, ele vai ficando assim. Uma pérola. No próximo ponto alto, você faz, insere a agulha, tira o fio. Puxa. Sem aumentar nem diminuir nada. Sempre um ponto em cima de cada ponto de base. Uma perolinha. Aqui você vai usar praticamente 8 pérolas, pois são 16 pontos, dividido em 8 ponto alto e 8 ponto alto com pérolas, para fazer o acabamento em cima do peito do pé. Aqui já temos 5. Mais uma. Tira mais um ponto alto. Estamos chegando ao final. Um ponto com pérola. Um ponto alto.
Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, como eu disse anteriormente, são 8, né? Com pérolas. Puxa. Tira. E um ponto alto, que foi o ponto de acabamento. Agora, olha como que ficou o nosso sapatinho. Ele ficou assim. Para fechar, a gente vai fazer o seguinte. A gente vai até o outro lado aqui do sapatinho, aqui onde a gente deu início, no primeiro ponto alto aqui. Inserimos a agulha no ponto alto, puxamos o fio e sacamos de uma vez só. Assim. Ok? Então, ele ficou assim. Fechamos o nosso sapatinho. Agora, nós vamos fazer 7 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos fazer mais 2 correntinhas para virar. Na quarta correntinha, aqui contando da agulha, 1, 2, 3, 4, nós vamos fazer um ponto alto. Assim. E vamos preencher todas as correntinhas com ponto alto. Assim. Até chegarmos no início aqui, da onde a gente fechou o nosso elinho do sapatinho. Certo? Vamos assim. E chegamos aqui. Como que nós vamos fazer agora? Agora, a gente vai pegar esse pontinho aqui. Ele tá assim, tá? Você deita ele aqui e faz um ponto baixíssimo. Puxa e tira o fiozinho. Arrematando assim a nossa primeira parte aqui, é onde vai a fivela. Aqui na primeira correntinha é onde você vai passar a correntinha, né, da fivelinha. Puxamos o fio assim e vamos arrematar aqui. Passando por dentro de outros pontos. Fechando assim o nosso trabalho. Agora, temos o pulo do gato. Se esse sapatinho, nós prendemos ele por aqui, esse daqui a gente vai ter que fechar ele aqui. Então, do que a gente começar a fazer a correntinha aqui para fechar aqui, nós vamos fazer a correntinha daqui para fechar aqui. Então, nós vamos contar aqui, olha. Uma, duas, antes da terceira pérolazinha aqui, bem aqui, olha. Uma, duas, antes da terceira pérolazinha, você coloca a agulha, insere a agulha. Aí, você vai e faz uma correntinha para prender o nosso fio, certo? Assim. Agora, como que a gente vai fazer? A gente vai fazer 15 correntinhas até a gente chegar desse outro lado, certo? São 15 correntinhas. Então, aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 correntinhas que vai chegar deste lado. Essa parte que vai passar por dentro. Agora, a gente faz aqui 1, 2, 3 correntinhas. E vamos contar da terceira correntinha, a quarta, além da agulha, 1, 2, 3, a quarta correntinha, nós vamos fazer um ponto alto. Essa vai ser nossa correnha. E aí, nós vamos preencher todas essas correntinhas com ponto alto. Até chegarmos do outro lado aqui do sapatinho. Ok? Vamos preencher, então, são apenas 15 pontinhos, né? Contando com o ponto da agulha. Nós vamos aqui até o final. Gente, se vocês estão gostando, dá um curtir, se inscreva no meu canal. E se puder também,
Compartilhe para que meu vídeo seja divulgado e também outras pessoas tenham o privilégio e tenham também a oportunidade de ter uma aula assim de um sapatinho em crochê com pérolas para bebê. Tem outros vídeos no meu canal também, trabalhando com pérolas, na mesma maneira, são bolsinhas, certo? Visitem, vocês vão adorar. É um trabalho muito gostoso de fazer. Ontem eu coloquei no meu Face que... Coloquei as fotos do sapatinho, que em breve o vídeo está no meu canal. Muitas pessoas já curtiram, já consegui mais encomendas. Porque realmente é um trabalho muito, muito bonito e diferenciado. Né? Chegamos aqui no último ponto. Nós pulamos uma perolinha e colocamos aqui. Damos um ponto e arrematamos. Puxamos o fio assim e arrematamos aqui. Ok? Então, ficou desse jeito assim. Puxamos. E puxamos o fio por dentro. De todos os outros fios, para depois poder cortar as sobras. Eu não gosto que fique nenhum fio sobrando, nenhum fio aparecendo. Gosto de um acabamento perfeito. Minha tesoura tá legal, né? Deu para perceber, né? Aí, o que acontece? Agora, esse sapatinho aqui, ele ficou com o fecho aqui. Esse sapatinho, ele vai ficar com o fecho aqui. Porque é o contrário. Lembra dessa primeira tirinha que nós fizemos? Ela tem um espaço aqui. Nós vamos pegar essa corrinha que nós fizemos... E vamos passar por dentro daqui. Assim. Passamos a correinha por dentro daquele elinho, do último elinho do ponto, né? E ela vai ficar assim. Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai pegar um botãozinho, certo? Esse botãozinho que eu separei aqui. Esse botãozinho aqui. Aí, vocês costuram o botãozinho aqui e passam o fio por dentro, certo? Então, o nosso sapatinho, ele vai ficar assim. Eu não vou costurar, porque vai demorar muito tempo o nosso vídeo, vai ficar muito longo. Mas eu vou mostrar pra vocês. Aí, eu tenho um pedaço de fita aqui. Eu até vou mostrar pra vocês o tamanho dessa fita. Que é mais ou menos... Aqui... 13 centímetros de fita. Então, como que a gente vai fazer? A gente vai dobrar a fita ao meio, assim, e depois com a agulha vocês vão franzir. Franze com a agulha assim, formando um lacinho. E depois com o botãozinho de cristalzinho, vocês prendem esse lacinho assim e prega em cima aqui do sapatinho com linha. Ok? Então, o nosso sapatinho está aqui. Terminamos a aula. Se vocês tiverem alguma dúvida, vocês entrem em contato. Eles ficaram do mesmo tamanho. Olha que gracinha. Mesmo tamanhinho. Aí, dá a impressão até que esse daqui tá maior, mas não é, porque nós não colocamos o laço ainda, tá? Então, se vocês tiverem alguma dúvida, vocês entrem em contato. Deixe um joinha aqui no meu canal. E se vocês quiserem alguma receita de alguma coisa que vocês não encontram aqui no YouTube, ou vocês não conseguem entender de outros tipos de receita, vocês façam um pedido que assim que eu puder, eu entro e faço um vídeo esclarecendo melhor a receita para vocês, ok? Tchau, meu beijo no coração e até o próximo vídeo. Fui!